Mais um dia de trabalho, bora descansar. Estou com uma fominha. Vou me pedir pra comer. Uau, esse doce é uma delícia. Dá com minhas mãos, eles estão meio sujas. Tá limpinha. Uma delícia, um belo lanchinho. Muito bom. Então agora é a hora da minha sonequinha. Ai, que dor no estômago. Mas que isso, Cookie? Será que ele tá doendo porque eu comi com as mãos sujas? Não. Eu preciso ir no médico. Na verdade, na médica, Elô. Eu vou ligar pra ver se ela pode me atender. Ai, ai, meu estômago. Ai, ai. Ai, ai, que dor. Eu já liguei aqui, caso alguém ligue. Hã? Meu telefone já tá tocando. Alô? Doutor Elô, você tem um horário pra me atender? É que me deu uma dor de estômago tremenda. Tô até vendo estrelinha. Essa aqui é a doutora Elô. Ah, eu não tenho um horário, eu acho. Oh, não. Por quê? Você não tem horário? E agora você vai me deixar aqui com dor? Na verdade, deixa eu ver aqui. Ah, eu tenho um horário sim, pode vir agora, tá bom, tchau. Ah, você tem sim? Ah, tô correndo. Não, correndo eu não vou não, porque eu tô assim, com uma dorzinha. Mas eu já tô indo. Tá, tchau. Ai, vamos lá pro hospital. Ai, ai. E agora é só esperar essa paciente. Bicho! Tá doendo muito, doutora. Por favor, me ajuda. Primeiro que você pode fazer? Me ajudar, né? Calma aí. Senta em cima da mesa. Sentar em cima dessa mesa? Não, na verdade eu vou ficar de joelho. Eu vou deitar aqui e você me examina. Tá batendo, né? Tá batendo. Tá doendo. Tá doendo? É. Vamos medir a pressão. Quê? Mas o que, que tem a ver meu estômago com medir a pressão? Mas tem que medir a pressão pra ver se a pressão tá muito bem. Tá bom, então mede a pressão. Deitada mesmo, doutora? Pode ser. Ah, então tá bom. Ai, você vai medir minha barriga também? Não. Não. Ô, doutora. Quê? Você quer saber o que aconteceu? O quê? Então. Não, pode medir a pressão aí, mede. Não, vai falar. Mede a minha pressão e vê se ela tá boa. Calma aí, doutora. Tá errado isso aqui. Mas não sabe nem pôr meu rosto. Que é isso? Ai, tá. Aê, pronto, vai. Meu estômago tá doendo. Espera um minutinho. Não, não dá pra esperar. Ele vai explodir. Sua pressão está boa. E tá quanto, doutora? 95. Mas tá muito boa. Tá ótimo, doutora. Tá ótimo. Tá muito bom.
doutora, porque não é minha pressão que tá tão ruim assim. É o estômago, tá doendo. Como é que eu vou fazer pra me ajudar, doutora? Eu vou tirar um raio-x da sua barriga pra ver o que que tem dentro dela. Ah, sim, é claro. É uma boa ideia, doutora. Tirar uma raio-x. Dentro do meu estômago. Mas eu acho que ele está limpinho, doutora. Não tem nada dentro do meu estômago. Ah, é. Tique. Olha o que tem dentro da sua barriga. O que será que tem? Charme! O quê? Esse aqui é o diagnóstico? Sim! Não! Por que tem todos esses germes na minha barriga? É melhor você contar a história, porque eu não sei de nada. Deixa eu ver se eu me lembro, doutora. Eu cheguei em casa da rua, então eu fui direto comer e não lavei as mãos. Eu só esfreguei assim da... É muito importante lavar as mãos antes de comer. Mesmo que as suas mãos estejam sujas, você tem que lavar para comer. Porque suas mãos ficam com germes da rua. Você quer dizer que quando a gente chega da rua, a gente tem que lavar as mãos? Sim. Ah, você tem que imaginar, lavei, eu só esfreguei a mão e... Mas se você chega na roupa, fica mais suja ainda, porque a roupa também é suja. Oh, não! Me ajude, então, por isso, doutora. Que sua barriga está doendo. Ah. Eu vou te ajudar. O quê? Um remedinho da seringa, que aí os germes vão começar a sair e eu vou pegar ele. Ah, então tá bom, então faz, doutora, me diz, porque tá doendo. Que nojo. Então você tem todos os germes? Sim. Então tá, eu tô confiando em você, doutora, pra me ajudar. Eu pego aqui o germe. Então tá bom, vamos lá, doutora. Ai, esses germes. Eu vou começar agora. Tá bom. Hã? Você comeu um polvo? O quê? Deixa eu ver. Ah, isso aí é comida crua, é um polvo. Todo mundo come um polvo, claro. Não. Mas tá doendo ainda, doutora. Tá dando certo aí? Tá. Você comeu um brinquedo de ET? Não. O quê? O que esse alienígena tá fazendo dentro da minha barriga? Sei, mas que nojo também. Ai, isso tá minha vista. Parafuso. Estômago, acho que ele brotou do nada. O que você acha, hein? Também acho. Ai, tá fazendo cosca, doutora. O que que é isso? Tirei! Uma formiga! O quê? Que formiga? O que uma formiga tá fazendo no meu estômago? Não sei. E por cima tá viva! Viva? Será que ela tava no doce que eu comi? Possivelmente, né? Você comeu uma banana com casca? E tudo inteira? Ah, mas é claro, doutora, a casca ela tem bastante vitamina, então... Ah! A doutora não sabe de nada. Ai, doutora, uma amiga! Você comeu um queijo podre? Não, eu não lembro de estar podre, não, mas tava com um gostinho meio estranho. Eu acho que deve estar podre, mas diz que quanto mais velho, melhor. Ai, tá bom, então. Ô, doutora... Eu acho que eu tô me sentindo um pouquinho melhor, hein? Será que é porque... O que é isso, doutora? Ai, não quero barulho, não. Isso aí não tava na minha barriga, não, hein, doutora? Eu vou sair correndo. Joga pra ir embora. Fica aqui, olha, vai embora. Você me ajudou muito, pai. Você é uma boa doutora, deixa eu ver. Doutora Elô. Eu já fui treinada muito bem. Não foi treinada muito bem. Mãozinhas. Qualquer coisa, você vem aqui se você tiver com alguma dor. Yeah! Claro, eu sempre vou voltar aqui com você, doutora. Você é a melhor doutora. Eu sou a melhor doutora.